Qual que é a coisa que deixa você muito chateado e uma outra coisa que deixa você muito feliz? Conta pra gente. Bom, eu acho que uma coisa que me deixa muito feliz, entendeu? É de você ajudar o próximo. Tem uma pessoa ali que está precisando ali do meu apoio para seguir uma carreira, entendeu? Para poder gravar o seu disco, para poder. Ele grava o seu disco e fala: Cristiano, por favor, me dá uma força, me ajuda, entendeu? Eu sempre abro os meus braços, as minhas mãos, para ajudar essa pessoa. Então, uma felicidade muito grande que eu tenho de ver a pessoa feliz com isso, contente com o seu trabalho, com a minha participação, que no intuito de ajudar, entendeu? É muito bom, gratidão, e eu gosto muito dessas coisas porque eu representa Deus, né? Nosso Senhor Jesus Cristo, isso aí, o que você faz aqui na terra com seu, com um cristão, com seu, né? Ente querido, você é muito bem recebido lá em cima, depois que você vai embora. E eu gosto muito de ajudar as pessoas, eu vejo nos olhos as lágrimas, o olho cheio d'água de satisfação. Eu já cantei com mais de 40 artistas, só no intuito de ajudar, com certeza. E o que me deixa triste, cara, o que me deixa triste é você fazer um trabalho de muitos anos, muitas correrias, ali, seguro ali, com a fé em Deus, com a fé no que você está fazendo, com a fé ali no que as pessoas vão gostar daquele trabalho que você está fazendo. Aí de repente você vai viajar, fazer seu trabalho, fazer seu show, aí você está no palco cantando, aí aparece sempre um ou dois lá no meio do povo assim, ó, você cantando e a pessoa assim para você, ó, entendeu? Aí o que eu faço? Eu paro o show e dou uma aulinha para ele, dou uma aulinha, entendeu? Converso no microfone com uma educação, não mando segurança bater, nem tirar para fora, nem nada. Uma vez eu mandei, perdi a cabeça e mandei um segurança tirar um cara de dentro do salão, devolvi o ingresso dele, né? Que ele comprou, mandei pegar o ingresso no caixa lá e devolvi para ele e retirar, para que ele estava incomodando muito no show, entendeu? Bagunçando o show, entendeu? Bagunçando o pessoal que estava ali presente, a gente no palco, e não teve jeito. A única solução foi mandar tirar ele do palco. Então isso me deixa muito triste. Então se você não gosta daquilo que você tá ali olhando, que você vá ver e você não gosta, você volta quietinho, vai para sua casa, vai para outro baile, procura outro artista para você curtir, entendeu? E é isso.